keep playing, boy. Walking around like you're some kind of star, yeah. You're talking sweet, pulling strings, but I know there's always something up your sleeve. So I won't listen to a word you speak anymore, oh no. 'Cause you only bring me amores, como vocês viram aí, acabou a pintura. Eu tô muito feliz, gente, muito feliz mesmo, porque eu fiz de coração, entendeu? E eu dei o meu melhor nessa casa aqui da Dona Sônia, entendeu? Eu tampei os buracos, quebrei onde precisava quebrar. E também, gente, eu fiz grafiato. Vocês aí conhecem grafiato, porque já faz muitos anos aí que tem no mercado. E eu vou mostrar pra vocês, a cozinha dela ficou branca, gente, ficou branquinho. Deu uma vida pra casa dela. E eu vou mostrar pra vocês, gente, o grafiato que eu fiz, olha aqui, ó. Tá vendo? Fica tudo riscadinho, ó. Fica riscado, ó, tá vendo? E agora, vou perguntar pra Sônia o que que ela achou, se ela gostou da casa, se ela não gostou. E aí, Sônia? Ai, até estralou o joelho. Você gostou ou não? Gostei, achei gostou? Maravilhoso, amei. É? É? E... Pode falar o que você tá achando, o que você gostou então? É, eu gostei. Então eu fiquei feliz. E até levantei da cama, que eu só vivia deitada na cama. Ah lá. Sentindo muita fraqueza, não tinha vontade de nada, e então eu tô bem melhor, graças mais a Deus. Mais animada e graças a ele. Não, mais que animada, bom. Né? Reginal. Eu espero que você tenha gostado, fiz com muito amor e carinho, gente, eu dei meu melhor, fiz vários detalhes, entendeu, que eu vi que precisava quebrar e tudo, e eu quebrei, passei massa, e... A casa ficou com três dias. Foi três dias, ó, e fiz tudo, e graças a Deus, olha lá, a Laurinha mamando, dormindo. Tá dormindo? Acabou de dormir. E a dona Sônia gostou, a casa, gente, ficou tão claro, né? Ficou claro a casa, entendeu? Ficou claro, olha só. Olha as portas. As portas eu também pintei essa aqui também, entendeu? Deu uma vida do na jeito casa. Que eu planejava e não podia fazer. Foi do jeito que você planejava? É. Ah, então, e agora você tá com a casa linda, bonita, entendeu? E tem que ter força agora pra gente lutar aí contra esses problemas de saúde. E agora, meus amores, eu vou lá ver a minha mãe, entendeu? A dona Cícera, entendeu? A minha avózona lá. E acho que vocês estão com saudade da dona Cícera. Eu vou tomar um banho, né? Pra tirar essas tintas, ó lá. Minha unha tá toda cheia de massa. E eu vou lá tomar um banho. E eu vou lá ver a minha avózona. Tá? Então, bora lá, né? Bora lá! You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it. Chegamos aqui na casa da mãe do Reginaldo pra mostrar a Cissa pra vocês. Vocês estão comentando bastante sobre ela, falando muita mensagem de carinho. Então ela tá aqui, ó. Ela quer até agradecer vocês. Mas antes eu quero mostrar rapidinho que a Laurinha, deixa eu ver esse lado. A Laurinha ainda tá dormindo, gente. Desde aquela hora que a gente saiu de casa, ela ainda tá dormindo. Olha só que linda. E lá na casa da minha mãe, gente, ela tá brincando tanto. Ela tá cansando tanto que a hora que ela dorme, ela vai por 3, 4 horas em seguida. Olha só. E aí aqui agora, Cissa. Dói, pessoal. Oi, gente, muito tudo de bom pra vocês. Olha, eu fico muito feliz
que o Reginaldo Diane falou que vocês estão procurando saber de mim. Muito obrigado, muito obrigado. Eu fico felicíssima de eu saber que vocês gostam de mim e que têm carinho por mim. Uhum. Muito obrigado, muito obrigado. Quando eu chegar em Santa Catarina, eu vou ver vocês todos os dias. Gente, ela tava falando pra gente quando a gente chegou que uma pessoa passou na rua, uma moça de carro, e falou assim: olha só, a vovó mais famosa do YouTube, né, Cissa? É. E ela ficou super feliz pelo carinho. Até a Cissa tá sendo reconhecida na rua, gente. Olha só que legal. E aí, agora, uma coisa que vocês também perguntaram, né, amor? É sobre o tio do Reginaldo, se ele veio também. Infelizmente, ele não conseguiu vir, gente. Ele não conseguiu vir porque ele ficou lá em Santa Catarina. Ele trabalha fixo, então ele não podia deixar lá o trabalho dele pra vir com a gente. Mas ele tá bem, ele tá lá trabalhando, irmão. É. Vocês sabem, o trabalho de segurança. E outra coisa, a mãe do Reginaldo, que é a Rose, né, que é a que mora aqui em Rancharia, ela tá trabalhando. Então ela vai chegar por volta das 6, né, mano? Acho que umas 6 horas, 6 e meia. Umas 6 e meia ela chega, a gente vai mostrar ela pra vocês também. E aí, não sei se seus irmãos vão chegar hoje ainda. Vai chegar a o tempo, Igor, né? O Igor também, vou mostrar pra vocês, vocês estão perguntando muito. Aí ele tá trabalhando numa academia, né, amor? Ele chega um pouquinho tarde. Qualquer né? dia eu vou lá gravar lá. Vai na academia? Vou filmar ele lá. Então tá bom. E a Laurinha boa, só aí, na moleza. E você, amor, tá cansado? Tô com fome, ó. Tá com fome? Tô com Mas fome. Mas você só vive com fome. Até as pessoas comentam, o Reginaldo todo só vive. Todo mundo já sabe que eu gosto de comer. A boca tá feita pra comer. E agora vamos fazer um cafezinho, né? Um pãozinho, como, né? Meus amores, eu nem ia mostrar isso pra vocês, mas eu vou mostrar o tanto de pão que o Reginaldo está comendo. Reginaldo. O quê? 3 pão. Eu tô com fome, né? Pensando. Mas esses pão não são nem pequenos, gente. Olha o tamanho desses pão. Se fosse pequeno, pão. Não ia pegar. Se fosse pequeno, você ia pegar uns 5. E a Laurinha, gente, olha a folga daquela menina. Vai ter que acordar ela. Não, deixa ela descansar. E uma coisa que eu queria mostrar pra vocês eu também. Sei que você vai falar. O quê? Eu vou mostrar, gente. Olha isso daqui. Ele disse pra mim e pra vocês que tomou eu perguntei banho. Eu pra você assim: amor, você vai me usar? Você falou que não. Aí eu falei, nem os pés eu vou lavar, então. Nem os pés. Gente, olha essas tintas. Toma vergonha na sua cara, não. Não, mas da mão eu lavei. Ah, você lavou a mão só porque você falou assim, eu vou aparecer no vídeo minha mão e o pessoal vai falar que eu não tomei banho. Eu tomei banho. Só não lavou os pés. Só não lavei nem a perna ali, ó, nem o pé. Amanhã, gente, eu vou esperar passar 3 dias. Eu vou esperar passar 3 dias e eu vou gravar. E eu vou gravar o pé do Reginaldo pra ver se vai estar aí ainda essa tinta. Amanhã você vai tirar, então? Então tá, eu vou ver, vou filmar o pessoal ver. Olha quem tá chegando aqui, gente. Olha quem tá chegando. A Dona Rose. Essa é a Dona Rose, a minha mãe. Oi, gente. Você que não conhece, gente, essa aqui, ó, é minha mãe. É bonitona, né? E você, tá com saudade da Laurinha? Muita saudade da minha neta. Mas mesmo em meio a essa circunstância que eles vieram pra cá por causa da doença da mãe da Anne, eu fico triste pela doença dela, mas fico feliz de poder revê-los. A gente tá orando, a gente tá numa corrente de oração pela saúde da Sônia. Se Deus quiser, e eu creio em Deus, que Deus vai restaurar a vida dela e ela vai ser muito feliz. A nossa netinha vai dar muita força pra ela. Eu creio assim. Vocês não imaginam, gente, a força, tipo, que a Laurinha dá pra ela, entendeu? É. Ela só tava só, tipo, deitada, sabe? Entrega assim, sabe? Ela entregou. E a Laurinha deu uma motivação pra ela, assim, deu, tipo, sabe? Eu fui visitá-la e falei pra ela, olha, pela nossa neta, você tem que reagir. Você tem que lutar contra essas enfermidades, que Deus te dará força pra você sair dessa. E eu tenho certeza que Deus, Deus vai restaurar a saúde Deus é dela. Deus do impossível, entendeu? E vai pôr ela de pé novamente. Então, bora lá comer uns pão, que a Anne comeu 3 pãozinhos, mãe. A Anne comeu 3 pãozinhos, eu comi só um só. Você sabe que eu como pouco, né? Eu já sei. Eu sei quem é que come mais essa história toda. Então vamos lá. Some we don't care about the others.
Meus amores, é com esse clima maravilhoso que eu vim finalizar esse vídeo pra vocês. Eu tá acabei... cheirosa, hein, mãe? Você tomou banho? Você passou perfume? Não. Meu Deus, então você tem um cheiro próprio. Ela tá mais cheirosa. Nossa, que mulher cheirosa. Ela usa Natura. Ela usa produtos da Natura. Olha lá. Cheirosa! Ah, cheirosa é o neném que chegou aqui agora, né, neném? Ui, que foi? Fala, o que que tá acontecendo que ali? O que aconteceu, filha? Meu Deus! A sua avó, a sua avó vai dormir com a gente hoje, essa cama vai ficar pequena. Meus não, amores, não. Acabei de colocar aqui o colchão pra gente dormir. Vamos colocar um pijama nesse bebê aí. Ela tá com ciúme, ela tá com ciúme, gente. Ela tá com ciúme. Não bate na vovó, não, meu irmão. Não pode bater, vem, filha. Vem. Papai vai ficar com você? Dá um abraço, dá um beijinho na vovó, dá um beijinho. Dá um beijinho na vovó. Dá um beijinho. Arruma o cabelo, mano. Você vai. Você tá linda, dona Carlinda. Você é linda. Autoestima. Autoestima. Ai, meu Deus. Ele tá brigando comigo, filha. É ele. Bate nele, bate. A Laurinha tá morrendo de ciúmes. Eita, meu Deus. Que energia é essa na hora de dormir, hein? Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aí seu like, se inscreva no canal. A vó fala assim, deixem um like. Fala que vocês pegou, eu desprevenida. E você está linda. Esse é seu pijama? Que pijama? Olha lá, ela roubou seu grampo. Fala assim, deixem um like. Fala. Fala assim, deixem um like. Deixem um like? Deixem um like, fala lá. Fala. Eu não sei o que é isso. Mas é o like, o que quer dizer? Significa que as pessoas gostaram. Fala assim, deixem um like. Deixem um like. Depois de meia hora. Meus amores, um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau! E me pegaram desprevenida, hein? You just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set